Quando você ajudou, você imaginou em algum momento que você ia receber alguma coisa em troca? Não fazia nem ideia, né? Era a última coisa que você esperava. E agora você está levando uma sacola cheia de presente. Quando você... Você leu a plaquinha ali? Você leu? Não, você só viu, passou e... Lucas, a gente quer que você aprenda, a gente quer que todo mundo aprenda, sabe? Começando por nós, de que a gente sempre deve fazer o bem sem esperar receber nada em troca.